Antes, o governo aprova o teto orçamento geral do Estado batido em Rio Rua Rua Nulo Racing Ida, o montante bilhão Ida ponto nen. Numa reunião Conselho Ministro Extraordinário, no Behalau e a sexta, aprova projeto de resolução governo com a definição Comitê Revisão Orçamento Político, onde define o orçamento batido em OIN. Comitê Revisão Orçamento Político ne se halo ajustamento ba proposta hira que nebe apresenta husi cada ministério, tamba ia ministério balon husu tam orçamento adicional. Ministro Presidência Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães explica li husi revisão nebe halo husi composição Comitê Revisão Político ne foi indefini lolos orçamento batinan rihun rua rua nulu resting ida. Há foi em composição, Comitê Revisão Político, há avaliação roto, e resultado final se apresenta fala o Conselho Ministro. Agora, ia cropa, há discussão, ajustamento, e depois, estou de final, nem mais que sei, foi em cropa, há avaliação, mas que ia de final, nem mais que sei, falei o Conselho de Ministros, né? E por enquanto, agora está avançado de 1,6 bilhões, né? Cropa, ninguém... canário de discussão no Hirakne, halo avaliação, análise para a proposta Hirakne bem mai. Na linha ministerial, será fototo, cada ida simona ser ne teto, ser ne plafon, que será beliu. Mas bem, ia ministério balo, maca russo adicional. Exemplo ida, se ita atribui 4 milhões para ministério ida, mas bem, depois de ser halo análise clean, para ser necessidades rasic, ser conclui catac, dehan, se precisa adicionar 1 milhão para 5 milhões. Ora, é crop, não é que a discussão que lhe anda na rua, né? Entretanto, composição Comitê Revisão Político, né? Fahiba Subcomitê Setorial HAT, Subcomitê Setorial Institucional, Presídio Russo Chefe Governo Taurumatan Ruag, Subcomitê Setorial Social, Presídio Russo Vice-Primeira-Ministra Armana Berta, Subcomitê Setorial Infraestrutura, Presídio Russo Vice-Primeiro-Ministro José Reis, no Subcomitê Setorial Econômico, Presídio Russo Ministro Coordenador Assunto Econômico Joaquim Amaral. Jacinta Gonçalves Ferdi Soares, ZMN.